Oi, gente, cheguei na faculdade. São 8 horas. Eu tenho aula lá no IPQ, então eu não vou ter aula aqui na faculdade. Então eu tenho que ir pro IPQ. Eu vim de metrô porque é bem mais rápido. Se você quer chegar no horário em São Paulo, tem que vir de metrô. Se você só tem essa opção, metrô ou ônibus. Porque o ônibus muitas vezes atrasa e tem trânsito e ele é um pouco lento. Metrô é a melhor opção. Consegui chegar em menos de 40 minutos. Eu passei pela faculdade porque o metrô me deixa em frente à faculdade, então é mais fácil pra mim entrar dentro da faculdade, sair do outro lado, pra ir eu conseguir descer o Laderock. O Laderock é a ladeira que liga a Atlética à Faculdade de Medicina, que é essa que eu tô descendo agora nas imagens, e ela passa assim bem do lado do HC, do Instituto Central. Também passa por outros institutos, por exemplo, o Instituto de Ortopedia e Traumatologia. E também passa lá no INRAD, que é o de Radiologia. E aí eu fui andando tudo isso até chegar lá na psiquiatria. O IPQ fica bem escondidinho, então a gente vem no Instituto bem escondidinho e passa pelo Flight, que é um restaurante que é bem baratinho de comer. Eu nunca comi lá, mas eu sei que é bem barato. Os outros estudantes costumam comer lá, às vezes, quando o Asa não tá aberto e tal. E é isso. Um dia eu ainda quero comer no Flight pra falar quanto que custa, se é bom, se não é. Eu não posso me informar sem comer lá, né? Que é tipo, bem famoso entre a gente. Eu mostrei umas 1000 imagens pra vocês, né? De 3 metrôs diferentes que eu peguei e todo esse caminho até vir aqui. Só que tipo, é muito rápido, entendeu? O metrô é uns 20 minutos só, todo o trajeto que eu faço. O problema é que eu tenho que andar até ele, eu levo de 10 a 15 minutos. E aí, no metrô, uns 20 e poucos minutos. Então é tipo bem rápido, assim. Só que eu nunca fico parada. Eu fico tipo 2 estações em cada. E aí eu já saio. E aí, pra vir no IPQ, eu tive que descer o Laderock, mas também rapidinho, deve ter dado uns 10 minutos. É isso, gente. Correria, tudo conectado, mas pelo menos não demora. Porque onde eu morava antes, como eu falei pra vocês, aí sim era demorado. Porque eu tinha que pegar o ônibus antes e tudo mais. Finalmente, chegando no Instituto de Psiquiatria, eu fui ter a minha aula. Fora que esse instituto é um lugar lindo, cheio de verde, cheio de janelas bonitas. Tem até um laguinho lá na frente que eu mostrei depois. E aí sou eu indo embora já, né, voltando pra faculdade, que também é outro caminho bem bonito, bem maravilhoso, que liga a faculdade até os hospitais, cheio de verde, e eu realmente amo. Agora estudar para a prova. Tem 2 provas essa semana. Chegando em casa já cansadíssima, exausta, com soninho. Eu volto quando eu for estudar, vou comer, tirar a mochila, eu acho. E estudar, porque eu não tenho pra onde fugir, vou ter 2 provas essa semana. Então é isso, gente. Até mais tarde. Apareci por aqui depois de um cochilo e agora estou estudando. Tá bem difícil, assim, tipo, manter o dia de estudos, mesmo dando prova na quinta e na sexta. Não sei o que acontece comigo, mas eu tô super desanimada pra estudar. Mas eu tô estudando porque eu preciso estudar, eu tenho que fazer a prova. Não sei se é porque é final de semestre, também comia com o fato de que eu não gosto tanto dessa matéria. E aí eu não vou ficar reclamando aqui também, mas é isso, a gente tem que estudar. Não importa se a gente quer ou não, então é isso. Instituto Central. Então é isso, me arrumar.
chegando mais um dia na faculdade de medicina, terça-feira. E aí eu fui ter a minha aula prática de neurologia no HC mesmo. Então eu estou saindo da faculdade pelo SVO, que é o Serviço de Verificação de Óbitos, pra atravessar a rua, que exatamente do outro lado da rua é o nosso Instituto Central do HC, onde fica o ambulatório da neurologia. E aí eu ia ter a minha aula prática, né, que foi realmente bem legal. Então a gente colocou o nosso jaleco e foi examinar pacientes e fazer o exame neurológico. A aula foi rapidinha pela manhã, mas foi bem boa. Lá no bandejão da faculdade de enfermagem, porque eu gastei meu combo no ASE, então não tem como almoçar no ASE, porque eu tava com fome, saí da aula umas 9 horas. Agora são 1 e pouco, na verdade, porque eu fiquei conversando com os meus amigos, vários amigos, encontrei até a Bárbara, a gente ficou batendo um papo lá. E é assim, gente, a vida. É, eu vou estudar em casa, mas não estudo o dia inteiro, né? Então minha aula terminou cedo, tava aqui com vontade de conversar com meus amigos, ficar um pouco com eles. Foi o que eu fiz, comi um combinho e fiquei lá batendo papo. Eu acabei de almoçar no bandejão da enfermagem. Agora eu tô aqui esperando meu namorado vir buscar. É, só vim contar um pouco pra vocês, né? Tipo, sei lá, contar um pouco minha experiência com essa questão social de amizades na faculdade. Que quando eu tava no cursinho, era totalmente... Num cursinho, eu era uma pessoa muito mais solitária, que não tinha tempo pra amigos. É, eu não tinha tempo pra sair, até porque no segundo ano de cursinho a gente tava em pandemia. E foi um ano bem difícil, assim, socialmente, porque eu me isolei em casa pra estudar. E aí eu sentia muita falta de ter amigos, de sair, de estar, assim, no ar livre, sabe? Tipo, sentada no banco, conversar com as pessoas e tudo mais. E tudo melhorou muito quando eu entrei na faculdade e eu vi que eu encontrei o meu lugar mesmo. Tive a oportunidade de me abrir, ser eu mesma, ser uma pessoa sociável. E fiz vários amigos muito legais que eu realmente adoro, então... Por exemplo, hoje no ASE, eu fiquei conversando com a galera e toda hora alguém ia embora, mas aparecia outra pessoa que eu conheci, gostava e gosto, né? E aí, é isso que eu queria falar pra vocês. Não tenho medo, não tenho pressa. Eu sei que vestibular é uma fase bem difícil, que você pode se isolar bastante mentalmente, socialmente e tudo mais. Você pode acabar se isolando por falta de tempo, por falta de oportunidade. É, a rotina é difícil, tenha calma que tudo dá certo no final e a vida melhora. Então eu tava até agora com os meus amigos no ASE, eu fiquei cerca de 3 horas lá batendo papo. Sinceramente, se tornou uma coisa bem normal pra mim. Sobre a aula de neurologia, foi uma aula super boa hoje. Então a gente teve uma aula de exame neurológico e a gente foi lá no leito de um paciente e examinou ele, fez todo o exame físico no paciente. E aí, mais uma vez, se tornou muito mais palpável. Ontem, eu tive uma aula de psiquiatria e eu descobri que eu me apaixonei, assim, pelo conteúdo da psiquiatria. Foi um caso de esquizofrenia, que a gente entrevistou um paciente, conversou com o paciente e conseguiu entrar na cabeça do paciente pra saber a parte psíquica do que o paciente tava passando. Tô indo na academia agora, eu saí da faculdade porque ele chegou, mas resumindo, eu aprendi bastante. Então, a gente aluno se reuniu numa sala e conversou com um paciente psiquiátrico, que no caso ele estava internado porque tinha tido um episódio de psicose por esquizofrenia. E foi a primeira vez que eu tive contato com uma pessoa com esquizofrenia para saber da experiência dela, tudo que ela viveu, que tipo de delírio, tipo de pensamentos que ela tinha. Foi realmente muito interessante para eu conhecer mais sobre essa doença. E eu gostei muito, eu me interessei muito por essa área da psiquiatria. Só fechando o vídeo, porque São Paulo é perigoso, tá, gente? Depois eu falo mais sobre isso. Mas eu me interessei bastante por essa
parte da psiquiatria, sobre os transtornos psiquiátricos, transtorno bipolar, esquizofrenia. Eu realmente tô achando muito interessante. E aí poder conversar com esse paciente e ver a visão de mundo dele e o que, que mudou depois que ele começou a fazer o tratamento, depois que ele foi internado, sei lá, abriu alguma luz na minha cabeça e eu consegui aprender bastante só nesse único dia de conversa. Pra ver como que é importante conversar com o paciente, fazer toda a anamnese e tal, pra gente aprender. E aí hoje foi também bem legal, porque eu fui na neurologia lá no HC, não foi no IPQ, porque a psiquiatria é no Instituto de Psiquiatria do HC, que fica diferente, onde fica o ambulatório da neurologia, que é lá no prédio central. Pode estar ficando... Obrigada! Pode estar ficando bem confuso, provavelmente tá, é porque eu tô lembrando de uma coisa, eu vou falando, mas... No final vocês vão entender. A gente tá tendo neurologia, só que é junto com psiquiatria agora no terceiro ano. E aí eu fui lá no ambulatório da neuro, fiz o exame neurológico no paciente. E o meu paciente, no caso, ele tava com uma paralisia, uma paraplegia, na verdade. Ele perdeu a sensibilidade do umbigo pra baixo por conta de uma infecção na medula. E assim, é triste porque o paciente não vai conseguir recuperar, não vai voltar a andar. A medula naquele ponto específico foi totalmente destruída. Então, infelizmente ele vai ficar com essa sequela, mas pelo menos a vida dele foi salva. Lá no HC, depois dele ir para vários hospitais, ninguém diagnosticava o que ele tinha. E no HC conseguiram descobrir e interromper o curso da doença. Se ele tivesse chegado antes no HC, provavelmente ele conseguiria voltar a andar e não teria ficado nessa situação. Mas o importante é que ele ficou vivo e é triste essa sequela, mas bom, no HC salvaram a vida dele e aí ele pode melhorar um pouco a qualidade de vida dele, talvez com fisioterapia e tudo mais. Mas o que eu tô querendo dizer é que serve bastante pra gente aprender. Então eu fui lá, examinei a pessoa, o paciente, e vi todos os testes que a gente faz pra ver se tem reflexo, se tem sensibilidade, se o tônus muscular, ou seja, a força do muscular do paciente tá preservado. Tudo isso importa no exame físico pra gente saber onde que tá a lesão e que tipo de doença a gente tá lidando. Então foi bem legal aprender na prática mais uma vez. A prática da faculdade é o que diferencia a gente de várias outras faculdades, porque é realmente muito boa. E logo no terceiro ano já tenho a oportunidade de ver tudo isso. E daqui pra frente só melhora, ainda bem, porque é muito chato ficar vendo só aula online, aula gravada, aula presencial. É realmente bem difícil aprender, bem chato, massivo. E quando a gente tem a oportunidade de ter as aulas práticas, acaba ficando bem mais palpável, mais, assim, melhor de aprender e mais didático. Então foi isso, gente, que eu tive. Tô gostando bastante dessas práticas de neurologia. Tá me ajudando até a me dar aquele incentivo de estudar pra prova, que eu vou ter na quinta-feira, depois de amanhã, no caso. Então hoje vou estudar mais também. Acabei de chegar da academia e eu vou só terminar aquele assunto com vocês sobre São Paulo ser perigoso. No vídeo passado, eu recebi a pergunta se São Paulo é perigoso, porque sempre a gente grava com o celular na rua, eu e a Bárbara, a gente tá sempre gravando vlog e tal. Então, a questão é, São Paulo é uma cidade perigosa para se viver, para se andar e etc? Gente, eu moro aqui desde que eu nasci e eu posso dizer que sim, São Paulo é perigosa, na minha opinião de vivência, mas calma, vou explicar. São Paulo é uma cidade perigosa, sim, contudo, depende do lugar que você esteja. Existem bairros mais e menos perigosos. São Paulo é uma cidade gigantesca, é do tamanho de alguns países. Não existe um lugar em São Paulo que seja totalmente seguro. Mesmo na frente da Faculdade de Medicina, que é um bairro, assim, vamos dizer, nobre de São Paulo, por morarem pessoas com mais poder econômico na região de Pinheiros, assim, ao lado do Oscar Freire e tudo mais, é um bairro de pessoas que tem mais dinheiro, sim. Mesmo lá, é extremamente perigoso andar com o celular na rua. Conheço vários amigos meus que foram assaltados andando com o celular na rua. Inclusive, teve até uma onda de assaltos que geraram várias mensagens nos grupos da nossa faculdade falando, gente, tomem cuidado, não andem com o celular na rua. Porque existe muito roubo de celular de pessoas que passam com bicicleta ou e roubam seu celular com a bicicleta e saem correndo de bicicleta. É, assim, muito comum, extremamente comum, roubo de celular. Então, isso em qualquer bairro, até nos mais nobres, como eu falei, existem bastante roubos de celular. Então, assim, dependendo da região, é um pouco pior esse problema. Por exemplo, lá nas clínicas
Agora tá melhor porque eles até colocaram polícia na frente da faculdade por um tempo. A gente chegava lá e tinha carros de polícia lá na frente para evitar esses assaltos. Dependendo da região, tem mais assaltos ou menos assaltos. Mas nunca arrisquem, porque é realmente perigoso. Então, evitem andar com o celular aqui na rua. Andem sempre atento. Se você vê que tem alguém te seguindo, ou se você vai passar por uma região suspeita, tenta mudar o caminho e tal. Assim, é meio que de conhecer a cidade que você mora e aprender como que lidar com isso. Eu moro aqui desde que eu nasci e eu nunca fui assaltada. Eu já sofri uma tentativa de assalto, que por incrível que pareça, eu tava no ponto de ônibus com o celular totalmente errado. Eu tinha 15 anos e bem na hora que o bandido ia me assaltar, ele pegou no meu braço para pedir meu celular. Acreditem se quiser, mas passou o carro da polícia bem na hora e prendeu o bandido. Mas assim, gente, tomem cuidado com o celular, principalmente, que é o que mais assaltam aqui, eu acho. Mas tem sim roubo de carro, carro parado ou carro em movimento. É outros tipos de roubo, mas o que eu mais ouço falar aqui e mais presencio e vivo na realidade, assim, de pessoas próximas, é roubo de celular e de bolsa. Mas é o que eu falei, sabendo lidar, você dificilmente vai ser assaltado. Eu, por exemplo, só fui uma vez que eu bobeei e fiquei com o celular no ponto de ônibus. De resto, eu nunca fui assaltada. Espero que não aconteça agora, só porque eu falei que eu nunca fui assaltada. Porque às vezes, né, a vida das vezes, a gente fala que nunca aconteceu, vai lá e acontece. A questão é, tenho bastante atenção. Por exemplo, quando eu vejo que tem alguém estranho vindo na minha direção, eu mudo de lado da calçada. Eu nunca ando sozinha à noite na rua, principalmente em lugar perigoso. Eu sempre evito ao máximo. Pego o Uber ou mesmo não saio de casa se for para sair a pé à noite, porque é realmente perigoso. Essa daqui é uma cidade perigosa em geral, e você tem que sempre estar atento. Não quer dizer que você vai ser assaltado toda vez que você sair de casa. Imagina, não é assim. Mas se você der bobeira, provavelmente você pode ser assaltado, pode passar alguém e roubar seu celular, entendeu? Tô falando a minha vivência aqui de 22 anos. Então, é isso, mas não fiquem com medo de vir pra cá. No Brasil tá difícil a situação. Vários lugares do Brasil inteiro são perigosos. São Paulo não escapa. E como eu falei, tem lugares mais perigosos e menos perigosos. E eu vivi aqui 22 anos sem sofrer um assalto inteiro de verdade. Então é isso. Não fiquem com medo, mas saibam que não dá pra dar bobeira. Então é isso. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu like pra incentivar nosso conteúdo. E até o próximo vídeo.